O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Eis aqui a escrava do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E o Verbo divino incarnou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conheçamos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Caros peregrinos, irmãs, irmãs, irmãos em Jesus Cristo, sejam bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora do Rosário nos convida à oração. Os mistérios gozosos que vamos contemplar aproximam-nos a Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria e como Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas e guardemos a sua palavra no nosso coração. Antes de começar a nossa oração, apresentemos a Deus, através da poderosa intercessão da nossa Mãe Maria, as nossas intenções, nossas preces, nossos agradecimentos, nossos pedidos, tudo com que viemos para cá. Primeiro mistério, anunciação do anjo à Virgem Maria. Do Evangelho de São Lucas, disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Maria confiou em Deus. Com seu sim, tornou-se a nova Eva. Santo Ireneu disse que, por ser obediente, Maria tornou-se a causa da salvação da humanidade. O nó atado pela desobediência de Eva foi desatado pela obediência de Maria. O que Eva havia limitado pela infidelidade, a Maria dissolveu pela fé. Ela não repetiu o drama do pecado original, mas colocou a si mesma e a toda a sua vida à disposição exclusiva de Deus. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Amém.
Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. E donde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor. Maria nos lembra que a fé sem obras está morta. A fé cristã não consiste apenas em aceitar o fato de que Deus existe e que Ele é o amor. A fé é também uma preocupação sábia e altruísta com aqueles que precisam de nossa presença e ajuda. Palavras e atos de amor maduro. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus. Do Evangelho de São João. No princípio existia o Verbo estava em Deus e o Verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus. Por ele é que tudo começou a existir e sem ele nada veio à existência. E o Verbo se fez homem e veio habitar conosco. E nós contemplamos a sua glória, a glória que possui como filho unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Em Jesus Cristo, o amor de Deus invisível tornou-se visível, para que pudéssemos acreditar a Ele e plenamente e sem hesitação. Para o cristão, acreditar significa acreditar no amor que é Deus, confiar a este amor e segui-lo na sua vida pessoal, familiar e social. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Quando se completaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus, indicado pelo anjo antes de ter sido concebido no seio materno. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram a Galileia, a sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia e robustecia-se, enchendo-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. A fé fecunda exige que cada um de nós, exige de cada um de nós, ofereça todos os dias algo a Deus e aos irmãos. Nosso tempo, nossa presença, nosso amor, nosso cuidado, nossa sensibilidade, nossas alegrias e sofrimentos, quem somos e o que temos. Acreditar e ser fiel até o fim também quando somos trespassados pela espada da dor, alguma provação séria, o sofrimento inocente. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, o encontro do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá, segundo o costume da festa. 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos ouviam estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. E sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Acreditar com maturidade significa entender que quando Deus me aparece estranho, distante ou ausente, fui eu que me afastei dele e não ele de mim. O que devemos buscá-lo e que devemos buscá-lo no templo, voltar aos assuntos do Pai, ou seja, descobrir a sua verdade sobre mim e sobre o seu amor por mim. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos agora pelas intenções do santuário. Então, rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando por este vale de lágrimas. Ea, pois, advogada nossa, se os vossos olhos misericordiosos a nos volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Passo agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor.
em alguns momentos continuamos com a Santa Missa aqui.